Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vlog aqui no canal. Hoje eu estou aqui na função de organizar as malas, né? Eu falei no último vídeo que eu ia começar a organizar. Resolvi ligar a câmera e trazer aqui vocês comigo pra gente organizar as malas juntas. Toda vez também que eu vou viajar, vocês pedem pra ver a organização, minha organização de malas, enfim. Então eu achei legal trazer nesse vlog aqui pra vocês. Tenho compartilhado tudo que tá acontecendo aqui no meu dia a dia. Então se você acabou de chegar agora aqui no canal, não esqueça de se inscrever. Muitas pessoas às vezes assistem os vídeos aqui do canal, mas não estão inscritas. E algumas, o YouTube, tipo, ele desinscreve você do canal quando você para de interagir com aquele canal. Então confere se sua inscrição aqui no canal do Vida de Casada está ativa. Ativa o sininho e já curte o canal. Vocês sabiam que aqui no YouTube é muito importante você interagir com os vídeos dos produtores de conteúdo que você gosta, porque assim o YouTube entende que você curte esse conteúdo e vai sempre enviar pra você quando eu postar novidades. Eu tenho postado sempre muitos vídeos por aqui e hoje estou na função de arrumar as malas. Vou tentar colocar tudo da Lívia numa mala bem pequena, eu quero mostrar pra vocês. Vou tentar colocar tudo da Lívia nessa mala. Essa é uma das menores malas de mão que a gente tem. Então, eu não sei se eu estou sendo, assim, muito, assim, como que eu posso falar, positiva? Porque eu acho que não vai caber, né? Mas a gente vai tentar. Comecei organizando tudo por aqui. Eu gosto muito de usar esses organizadores, principalmente para a mala da criança, porque assim eu setorizo as coisas, sabe? Então aqui eu coloquei tudo que é roupa e aqui está tudo que não é roupa. Então fralda de piscina, mamadeira, lacinho, eu coloquei uma toalhinha de piscina, porque eu acho que a gente vai no clube, boia, uma toalha fralda, caso precise. Aqui estão os sapatos, que estão separados, e aqui, gente, estão as fraldas. Vocês acreditam que eu fiz dois negócios desse de fralda? Entrar e fechar naquele negócio lá que eu mostrei pra vocês, naquele organizador. Esse modelo de organizador aqui pretinho, ele é um modelo diferente, eu não sei se vocês conhecem. Ele tem a proposta de embalar a vácuo, sabe? Eu ganhei de presente da minha mãe. Inclusive, até esses rosinhas também, eu ganhei da minha mãe. Ganhei da minha mãe uma vez quando eu fui viajar. Eu ganhei o rosa e o Lucas o cinza. Mas eu uso basicamente com as meninas, porque eu acho maravilhoso pra setorizar. Já esse daqui, eu ganhei da minha mãe pra fazer um vácuo das roupas. Mas é um vácuo feito com zíper. Eu vou ver se eu acho o link e coloco aqui na descrição pra vocês, tá? Eu não sei onde que a minha mãe comprou, mas vou pegar um parecido, vou perguntar pra ela e coloco aqui na descrição. O que eu gosto de fazer, gente? Eu sempre gosto de levar pra Lívia cerca de 3 a 4 trocas de roupas por dia, tá? Então, tô levando mais ou menos essa média, umas 3, 4 roupas por dia. E uns bodyzinhos extras que eu gosto de colocar pra poder utilizar, que eu acho que ajuda muito, sabe? Sapato, eu acho que só 2 seriam o suficiente. Mas eu tô levando um sapatinho de piscina, que eu não sei se eu vou levar. Sinceridade, eu não sei se eu vou levar. Mas eu vou levar uma sandalinha mais pra sair também, tá? Eu acho que eu vou levar o chinelinho de piscina. Outro dia, nas férias, a Juju foi nadar de Crocs. O Crocs estragou todo, ficou pequenininho. Ele encolheu. Fica a dica pra quem usa Crocs, tá? Se você, seu filho, ou você gosta de usar Crocs, não deixe seu Crocs no sol. A Juju deixou no sol, e aí o que, que aconteceu? O Crocs diminuiu de tamanho, tive que comprar um novo, porque ficou super pequeno pra ela. Agora eu acho que eu já tenho tudo aqui. Essa é a bolsa que a gente usa pra passeio. Ela tá precisando limpar aqui, vou tirar já pra limpar. E já vou deixar pra organizar. E aqui, as coisas, né? Vamos ver se vai... vai caber? Deixa eu colocar a câmera aqui. Será que vai caber, gente? Ah, vai caber sim. Quem disse que não vai caber? Quem disse que não vai caber? Ainda tem espaço, viu? Bastante espaço pra colocar. Agora, eu vou pegar os remédios e também as coisas de higiene pessoal,
Vou ver se tá tudo aqui, porque essa aqui já tava meio que pronta. E a de remédio também. Então agora eu vou conferir tudo pra ver se tá tudo aqui. Vou mostrar pra vocês o que eu gosto de levar pra cuidados, sabe, da criança. Primeiro, a Juju tem dermatite atópica. Eu acho que eu comentei sobre isso no último vídeo, que tanto eu quanto ela, a gente tem. Então, eu preciso levar um hidratante específico pra ela. Eu vou levar esse daqui da La Roche e vou colocar aqui junto. Também vou levar repelente, que tá muito em alta aqui, que é importantíssimo. Vou levar protetor solar. Isso daqui que eu levo, que é sempre muito útil, que é um esterilizador de mamadeiras pra você esterilizar no micro-ondas. Só colocar nesse saquinho aqui. Escovas de dente. Pasta de dente. Esse daqui que é um lencinho repelente, que eu vou levar também. Hipogloss e lenço umedecido. Já vou colocar tudo aqui. Outra coisa também que eu gosto muito de levar é lenço de algodão, porque não é sempre que eu gosto de limpar a Lívia com lenço umedecido. Então eu gosto de levar algodão, então peguei um pouco aqui pra levar. E assim, é interessante mencionar que eu gosto sim desse modelo maior, tem muitas mães que acham besteira, mas eu acho super prático, porque com um algodão desse você consegue fazer uma limpeza, né, de higiene bem interessante na criança. Então acho super assim interessante e gosto muito desse modelo. Porque a gente vai ficar só 2 dias, mas é bom porque não vai faltar. E quem me acompanha nas redes sociais sabe que quando eu viajei agora pra praia, eu precisei comprar fralda lá no hotel. E eu tava em um hotel que era super afastado da cidade. E eu precisei pagar, tipo, super caro numa fralda que custaria, tipo, a metade do preço do valor que eu paguei. Inclusive, se você não me segue lá no Instagram, é @vidadecasada. Não deixe de me seguir. Então, me acompanhe por lá. Então, agora, eu quero sempre levar um pouquinho mais das coisas, sabe? Mesmo eu indo pra uma cidade, tipo, que teoricamente não é igual a cidade que eu tava na praia, onde tudo era muito afastado. Lá, se eu precisar comprar alguma coisa, eu consigo, mas eu não quero, tipo, sair pra comprar as coisas, enfim. Gente, coube tudo nessa malinha. Os itens de higiene, as fraldas, os sapatos. Aqui no fundo eu coloquei os remédios, a outra sacola. E aqui, ó, eu vou encaixar esses sapatos bem na lateral, sabe? E aí, pá, prontinho! Agora, eu ainda preciso colocar outras coisas na mala da Lívia, como, por exemplo, o bico, a naninha que ela dorme, mamadeira, mas muitas coisas eu vou colocar na bolsa de mão mesmo, sabe? Que pode ser que eu precise usar no voo. E aí, né, vou colocar na mala de... na mochila, assim, mais fácil, sabe? Aqui nessa malinha, eu ainda consigo colocar algumas coisas, tipo o sonzinho do útero, que ela sempre usa. Sempre usa, gente. Em viagens eu não abro mão de levar. Eu acho que eu ainda consigo colocar a babá eletrônica, que eu quero levar. Porque pode ser que eu precise. Deixa eu ver. E é isso. E é isso, mas algumas coisas eu acho que ainda consigo encaixar ali na mala, que vocês viram que tá tranquilo. Eu acho que tá de boa. E outras coisas vão nessa minha mochila aqui. Inclusive, gente, preciso falar com vocês uma coisa. Quando eu tava grávida da Lívia, eu comprei essa mochila da Kipling aqui no Brasil mesmo. E não foi barato, acho que na época eu paguei uns 600 e poucos reais. Mas assim, gente, foi uma das melhores compras que eu fiz. Desde que a Lívia nasceu, eu usei por muito pouco tempo a bolsa maternidade mesmo. Sempre uso a mochila. Acho essencial e eu acho que é uma mochila que as meninas vão usar, assim, por muito, muito tempo, sabe? É uma coisa que fica. Que depois, quando elas começarem a querer usar a mochila nas costas, não quiser ir pra escola com mochila de carrinho. A Lívia hoje vai até com a mochila da própria escola mesmo, sabe? Mas o Juju vai de mochila de carrinho. Eu acho que elas vão super usar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu gosto de falar, assim, porque pra mim, Kipling é um investimento, tá? Eu sei que tem muita gente que acha besteira, acha que outras marcas podem ter o mesmo papel. Mas, assim, gente, eu sou Kipling maníaca desde 12 anos de idade. Essa bolsa, ela é muito boa. Ela
O formato dela é bem legal, porque quando você quer uma bolsa menorzinha, ela fica, mas quando você quer uma bolsa maior também, ela fica gigante. Ela tem um zíper aqui na frente, e aí nesse zíper tem um compartimento meio secreto aqui, e um espaçozinho pra colocar caneta, essas coisas assim, que às vezes eu coloco talher pra comer e tal. E aqui no meio tem uma divisória que teoricamente é pra pessoa colocar laptop. Mas eu uso pra separação de bolsa mesmo, então fica super prático, porque bolsa de maternidade é legal que ela tenha algumas divisórias. Você pode prender aqui assim, que teoricamente é pra você prender o laptop ou os cadernos, no caso das crianças. Mas eu não uso isso, eu deixo aberto assim mesmo e funciona super bem. O único ponto que eu acho dessa mochila aqui, eu acho que as versões mais atualizadas desse modelo em especial da Kipling, eles até têm, é que eu acho que poderia ter lugar pra pôr garrafinha aqui do lado. É a única coisa que eu sinto falta, assim. Se eu pudesse ter essa mesma mochila com o negócio de pôr garrafinha do lado, eu teria, sabe? Eu só não tenho porque eu não vou comprar, tá? Não vou comprar outra, eu já tenho essa. Quem sabe aí futuramente eu resolva investir ou até mesmo compre fora do Brasil, porque é bem mais barato que Kipling fora, né? Então, assim, às vezes pense nisso, mas eu acho que, nossa, se tivesse um lugar de pôr garrafinha, se fosse dois lugares de pôr garrafinha, pra mim seria perfeito, que eu poderia colocar um lado pra Júlia e outro lado pra Lívia. E eu gosto de falar com vocês sobre esses produtos também que valem o investimento, porque aqui no canal eu tô sempre compartilhando dicas de produtos bom, bonitos, baratos, coisas que eu acho que vale a pena ou coisas que eu comprei. E tem algumas coisas que de fato eu realmente acho que valem o investimento, sabe? E eu adoro essa mochila, inclusive a gente já lavou ela algumas vezes, tá? É, agora mesmo eu vou ali, vou passar um pano nela, que ela tá meio suja, porque devem ter usado ela no final de semana, quando eu tava fora, porque o último final de semana eu viajei com o Lucas. E é isso, gente! Vou levar ela, vou arrumar agora ela e colocar as coisas de mão aqui dentro. Vai tudo aqui. Ti, depois que eu tava arrumando a mala, eu percebi que eu precisava comprar algumas coisas pra levar pra viagem. Então, eu fui na rua aqui no meu bairro, que aqui tem um monte de comércio, comprar algumas coisas pra facilitar a minha organização das malas. E um negócio que eu quero mostrar pra vocês, que eu vou mostrar aqui, que eu vou fazer pras meninas. Mas eu não vou fazer agora, porque elas acabaram de chegar da aula. E eu quero que seja surpresa, que eu vou fazer tipo uma sacola assim com várias atividades e passatempos pra elas brincarem no avião e também brincarem lá na viagem. Então vou mostrar pra vocês aqui. Mas comprei pra todo mundo da família esses tags de mala. Esse daqui a Júlia escolheu pra ela. Esse é o da Lívia. São bem resistentes assim, tipo de plástico. Esse eu achei super lindo, comprei pra mim. É dessa marca, olha, Tokyo Design. E esse para o Lucas. Mais sóbrio, assim. E aí também comprei outras coisas, tipo livro de colorir, uns negocinhos de pintar. Eu vou mostrar pra vocês, porque eu quero fazer pra elas uma sacola, assim, uma, né, tipo uma pasta com muitas atividades pra elas usarem no avião. Às vezes a gente vai em restaurante lá na viagem, às vezes vai almoçar na casa de alguém. Durante mesmo o noivado do meu irmão, elas quiserem brincar, se entreter, tem algumas coisas fáceis que eu consigo colocar na bolsa, ou até mesmo na mochila delas, e levar e transportar. Então eu vou mostrar pra vocês aqui o que que eu vou colocar e como que eu vou organizar. Porque eu basicamente já comprei tudo e vou também usar coisas que a gente tem por aqui. Eu gosto muito de fazer isso. É, tem um vídeo lá no perfil do Instagram, do Vida de Casada, que já bateu até mais de 1 milhão de views quando eu fiz a minha primeira versão desse tipo de sacola pra poder passear. Agora eu vou fazer uma outra mais compacta pra viagem, porque a que eu tenho, ela é grande e é melhor pra usar tipo em restaurantes ou quando eu vou na casa de alguém. Mas eu quero fazer uma versão bem pequena e enxuta pra poder colocar em qualquer lugar, tirar, enfim, eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Enquanto eu não mostro isso, tá? Não fica curiosa não, não vai pra frente do vídeo não. Continua aqui comigo que eu vou mostrar o que que eu vou fazer agora.
eu vou arrumar o jantar das meninas de hoje. Já vou pegar aqui as comidas de hoje. Teremos arroz, esse músculo, que é carne de panela, com tomatinho, e o músculo também tá com cenoura e feijão. Eu comprei esse kit da Electrolux. Eu tô apaixonada por esse kit de potes da Electrolux, gente. Ele, o modelo que eu comprei, vem 12 peças, 12 vasilhas. E vem vasilhas de todos os tamanhos. Eu tava doida pra aposentar os meus potes nesse estilo assim, olha. Que não dá pra você ver o que tem dentro. Então eu comprei esse kit da Electrolux e eu tô assim, apaixonada. Os potes não são de vidros, esse é o único defeito. Mas pelo preço eu achei que valeu a pena. E também é um plástico mais resistente. Não é igual essas de simples assim de plástico, sabe? A tampa veda super bem. Tem esse marcador aqui também. Então achei muito bom. Tem vários tamanhos. Eu tô apaixonada por esse kit, olha. O feijão que tem pouquinho. Então assim, é muito prático. Olha, vem vários tamanhos o kit. E eu tô gostando demais, viu? Eu recomendo assim. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Que eu tô gostando muito, muito mesmo. Veda, olha, deixa eu abrir pra vocês aqui, ó. Ó, a tampa. Tem uma vedação, assim, bem legal, que mantém os mantimentos. Pode ir no micro-ondas. Tô adorando pra guardar. E aí agora eu consigo ter uma visão, assim, da minha geladeira. 100%, porque ou está em peças de vidro, ou está nas minhas da Electrolux. Vou deixar aqui embaixo o link pra vocês. Voca, tá gostoso seu papá, amor? Tá gostoso? Que delícia. Seu papá tá gostoso, amor? Eu não provei ainda. Não provou? Tá só no tomatinho, né? A Juju gosta de deixar um potinho do lado com os tomatinhos dela. E acabei. Já acabou todos, né? Agora é hora do papá. Ela pediu pra misturar já. Tá uma delícia. E o papai também, olha... Vai fazer o lanchinho dele. Pão, carne e feijão. Pão, carne. Mas aqui, fala pro pessoal que esse não é seu jantar, né? Esse é seu pré-jantar, vale colocar isso. É um lanche. É um lanche que ele faz, gente. Depois ainda tem uma snackzinha, né? Aí depois o jantar. Mas é tudo... Gente, oi, amor. Entra no outro grupo que é de arrumar mala, que é hoje. Ah, tá. Não... Hoje no vídeo nós vamos arrumar a mala da Juju. É isso que ela quer falar, não é mesmo, Juju? Nós vamos arrumar, né? Depois eu paro cá. Tá. Combinado, hein? Toca aqui. Oi! Beijinha. Lívia e Júlia já tomaram banho. Dei banho nas duas aqui hoje. Lucas fez o para a casa com a Juju. Depois ela entrou aqui no banho. E agora a Lívia vai fazer o quê? Mimi, né, amor? Ela vai mimi, gente. Dá tchau pro pessoal, fala boa noite. Até amanhã. Tchau. Gente, Lívia dormiu e agora a gente vai fazer o quê? Arrumar a minha mala. Então vamos, nós já vamos separar. Gente, olha que fofo que eu vou colocar na minha mala. Ah, mostra aqui. Olha que fofo que ela vai colocar na mala dela, né, Juju? Mamãe, onde você comprou isso? Comprei na papelaria, perto da escola da Júlia hoje. Qual hora? Antes de buscar vocês na escola. Vamos, olha, Juju. Gente, a mala é minha cara. Foi papai Noel que me deu. Ela agora tá ficando estragada. A gente vai tentar arrumar minha mala. A da Lívia. Você gravou a da Lívia? Gravei fazendo a da Lívia, né? Mostra o que aconteceu com essa mala. Olha. Ela ganhou de Natal, né? Mas aí tá soltando isso, gente. Não foi eu que soltei. Ou será que isso daqui é pra tirar, Juju? Ah, isso é pra tirar. Ah, deixa assim, Juju, porque aí protege. Ah, isso era embalagem, gente. O tempo todo eu achando que a mala tava estragada. Ele tá uma embalagem. Nossa. É dois de três dias.
Isso mesmo, parabéns. Aqui já separamos algumas roupas com opções extra, pijama, biquíni. Oi, gente, tudo bem? Eu já arrumei minha mala, eu já arrumei minha mochila. Olha, eu coloquei o lanche aqui no bolso porque eu vou sair de manhã, então a gente não vai tomar café. É, né? A gente vai tomar café no carro. E aí a gente tem que levar o lanchinho. Então, ó, essa mochilinha da Juju, que ela escolheu. Ela também quis colocar o casaco aqui. E a gente vai colocar uma garrafinha de água aqui também. Mas que tal se a gente colocar uma roupa aqui, caso a sua roupa suje? Cai água? É. Pode ser, né? Uma ideia. É, mas tá. Vai ser uma pequena, porque vai ter que abrir a garrafinha. Tá bom. Qual que você quer pegar? Tá um pouco bagunçado, né? Olha, gente... Bonito. Pega esse short aqui que você gosta, esse short jeans. Short jeans. Com essa blusa. Pode ser? Olha, gente, olha a roupa que eu escolhi pra colocar aqui. Short jeans com essa blusa. Você vai carregar essa mochila? Vou. Tá. Cada pessoa carrega a sua bolsa, né? É. Tudo bem. Mãe, me ajuda a arrumar, por favor. Ajuda. Pronto. E aqui, o que a gente colocou? Aqui, a gente colocou os chinelos, né? Uhum. A gente viu que a mala tava com uma capa e a gente não tinha tirado ainda, desde que o Papai Noel deixou pra Juju essa mala. Ai, aqui deixamos as roupas íntimas e biquínis. E aqui as roupas com alguns arcos. Ela também vai com outro na cabeça pra facilitar. Quem gostou da minha mala, clique no canal da minha mãe. É? Dá o gostei, né? Dá o like e se inscreva no canal. Né, Juju? Pronto, Juju agora já arrumou a mala dela. Colocamos a tag aqui, olha como é que combinou. Como que você chama? A tag de mala. De unicórnio. Gente, tô tão feliz que as meninas já arrumaram a mala. Júlia já arrumou, Lívia já arrumou. E, na verdade, sobrou um espaço enorme na mala da Júlia, como vocês... conseguiram perceber, e vai ser ótimo, porque aí eu vou colocar coisa minha lá, as minhas necessaires, provavelmente, ou sapato meu, dá pra colocar lá, meu e do Lucas, por exemplo, dá pra colocar sapato lá, dá pra colocar minha necessaire de coisa de tomar banho lá também, então assim, maravilhoso. Eu amei, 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 amei. Oi, gente, tudo bem? Apareci. Na verdade, ontem não consegui arrumar minha mala como esperado. E aí, o que aconteceu? Hoje também eu não consegui. Então, hoje já estamos na quinta noite, eu viajo amanhã. Vou sair de casa por volta de 5h30 da manhã. Então, preciso organizar tudo. E aí, eu resolvi gravar pra vocês, pra mostrar, né, como que eu faço pra arrumar as minhas coisas. Enfim, meu sogro tá ali com a Juju fazendo para casa. E o vestido que eu vou usar tá aqui no noivado. Não quero dar muito spoiler, mas foi a minha mãe que fez o vestido e ficou, tipo, maravilhoso. Ela fez o meu, da minha cunhada que vai usar e o dela. Então, vou mostrar lá no Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, é @vidadecasada. E não esquecem, gente, se você tá sempre assistindo os vídeos por aqui e não é inscrito no canal, não esqueça de se inscrever. Inscreve aqui no canal, ativa as notificações. Sempre que puder, assim, dá uma curtida que ajuda muito, muito mesmo. E ontem eu comentei com vocês que eu tinha passado numa papelaria e comprado algumas coisas pra fazer um negócio pras meninas, uma surpresa pra elas levarem na viagem. E eu vou mostrar pra vocês aqui agora. A Juju, ela tá ali fazendo para casa e a Lívia já dormiu. E aí eu vou arrumar agora tudo pra levar pra viagem hoje, né? Não posso deixar pra amanhã, já que amanhã é o dia de eu viajar. E eu queria mostrar pra vocês essa bolsinha que eu fiz aqui. É, eu vou até postar também lá no Instagram, um videozinho. Eu queria mostrar pra vocês essa bolsinha que eu fiz. Eu comprei essa pastinha. Vou tirar tudo aqui dentro pra vocês. Olha, eu comprei essa pastinha lá na papelaria. É uma pastinha que tem quase o tamanho de uma folha A4. Deixa eu ver o tamanho aqui pra mostrar pra vocês. Ela tem 33 por 24 e 5. É da Yes.
E aí, eu vou deixar o link, porque eu já vi pra vender na Amazon. Eu paguei até mais caro na papelaria, porque eu precisava comprar de última hora, porque eu tive essa ideia meio que ontem, sabe? Aí eu resolvi comprar de última hora. Então eu comprei essa pasta, ela é de plástico e ela tem um zíper aqui em cima. Eu coloquei esse chaveirinho de uma lembrancinha que as meninas ganharam de aniversário de festa infantil. Que eu achei que tem tudo a ver com o tema do que vai vir dentro dessa bolsinha. Eu comprei isso daqui quando eu fui lá em São Paulo para as meninas. Eu até já desembalei. Comprei um de animais pra Lívia, que ela tá super na fase dos animais. E esse da Barbie pra Juju. E é aqueles livros que você coloca a água aqui e a criança, ao passar por cima do desenho, o desenho surge. Minhas meninas adoram esse tipo de livrinho de colorir e é bem legal. Eu tô levando isso daqui pra elas usarem tanto no avião, mas também quando a gente sair lá, for na casa de alguém, sair pra almoçar em algum restaurante, às vezes não tem brincadeiras, não tem coisa pra criança, eu levar dentro da mochila da Lívia ou até mesmo dentro de uma bolsa minha. Por isso que eu comprei essa pastinha, pra ficar uma coisa bem pequena. Passei na banca e comprei esses livrinhos aqui, super simplesinhos de colorir. Eles custaram R$ 3,95 e eles têm vários desenhos pra colorir. Aí eu comprei de princesa, de unicórnio, comprei de bailarina e também de animais. E aí vou deixar com elas pra elas colorirem no avião, usarem durante a viagem, eu acho que vai ser muito útil. Eu gosto muito de fazer essas bolsas assim com atividade. Peguei também essa caixinha e coloquei alguns lápis de cor que já eram da Julinha mesmo. E aí é uma caixinha que também dá pra deixar assim em pé, então fica bem organizado. Na verdade, eu comprei isso daqui pra levar pasta de dente, escova de dente pras meninas em viagens, mas eu achei melhor pra colocar os lápis de cor de uma maneira mais organizada e menorzinha. Peguei essas massinhas que vieram em uma lembrancinha. Então, peguei essas duas massinhas e eu coloquei nesse saquinho ziplock. Por quê? Porque depois que elas abrirem essa massinha, ela pode estragar se ela não tiver onde ficar. Então já deixei as massinhas aqui. Também pretendo dar massinha aos poucos. E tô levando também alguns modeladores bem pequenininhos de massinha. Alguns que foram até lembrancinha do aniversário da Julinha de 4 anos. E aí, é isso, gente. Olha como é que fica legal essa bolsinha. Super prática, simples, fica fininha, cabe na minha bolsa, por exemplo, a bolsa que eu vou levar no avião. E aí eu vou poder deixar com elas ali pra elas distraírem, pra elas brincarem, pra elas terem alguma atividade durante o voo e também durante a viagem. Porque às vezes até no noivado mesmo, na festa, elas podem querer se entreter com alguma coisa e aí é uma forma delas sempre terem atividades. Inclusive dessa vez eu não vou levar brinquedos, os brinquedos que eu vou levar são esses mesmo, são as opções de brinquedos. Do entretenimento que eu vou levar pra elas, porque além de serem super didáticos, também ocupam menos espaço pra mim, já que eu não quero levar muita bagagem. Agora eu vou começar a realmente arrumar minha mala, porque já tá passando. Comecei organizando a minha mala. Eu sempre visto todas as roupas pra ver se fica bom, se os sapatos vão combinar, até pra eu levar o menor número de coisas possíveis. Como eu cheguei de São Paulo, eu nem desfiz minha necessaire de maquiagem, então tá tudo aqui. Eu nem abri durante essa semana pra não precisar esquecer, perder alguma coisa, então tá tudo aqui. Tô levando uma jaquetinha só por precaução mesmo, mas não acho que vai precisar porque eu fiquei sabendo que lá é muito quente. E também tô levando um biquíni. Além dos looks certinhos, tipo um look pra usar de dia, um look pra usar à noite, que eu já tenho as escolhas, eu também gosto de colocar algumas blusinhas extras. Eu coloquei umas duas blusinhas extras que eu posso usar lá, caso eu precise usar pra tomar café, ou até mesmo se acontecer alguma coisa, até porque no meu caso eu tenho criança, então a chance das roupas sujarem é enorme, então pra não passar vergonha, eu preciso ser cuidadosa e mais cautelosa. Acabei de ver que tá faltando uma bermuda ainda, que eu vou colocar aqui, e aqui estão minhas roupas íntimas. Tá tudo basicamente aqui. E só faltam os sapatos, que eu vou mostrar pra vocês. Eu não vou levar chinelo.
Eu tenho levado muito essa Melissa aqui que eu comprei. Quando eu comprei, eu mostrei pra vocês. Gente, essa foi uma das melhores compras que eu fiz. Inclusive, outro dia eu vi que tava na Melissa pela metade do preço, tipo R$60. E vale muito a pena, tá, gente? Assim, muito, muito a pena vocês comprarem. Tem de várias cores, tem dourada, prata, meio rosa, rose gold. E essa minha é preta com prata, que eu acho que combina muito. Então eu vou levar ela, que ela faz um papel de chinelo. Também vou levar essa sandália linda, maravilhosa, gente, que eu comprei recentemente, do Alexandre Birman. Foi uma aquisição, assim, muito especial. E eu vou usar ela no dia do noivado. E também vou levar essa daqui, que é uma papete com salto, que combina com várias roupas que eu tô levando. Né, eu acho que combina bem. E aí também é uma proposta dourada. A outra da Melissa é uma proposta prateada, que também dá pra revezar. E essa daqui é uma proposta mais festa, né? Que tem um saltinho tipo 5, então acho que vai ficar bem legal. E tá tudo aqui. Coloquei tudo na minha mala aqui. E acreditem se quiser, estou levando papel alumínio. Na minha última viagem, quem me acompanhou, né, que a gente foi pra praia, sabe que eu levei um tanto de papel cartão e cobri a janela do quarto do hotel. E levei fita também pra colar. E várias seguidoras enviaram falando do papel alumínio, que ele gruda no vidro quando a gente coloca água, é só passar água e vai grudando ele. Realmente gruda, gente. Eu fiz o teste aqui na minha casa e, pra não precisar acordar às 5 horas da manhã, estou levando papel alumínio. Não ocupa muito espaço da bagagem, ocupa menos do que o papel cartão. E farei o teste, conto pra vocês depois. Aqui tá minhas coisas íntimas, como vocês podem ver, a minha necessaire de make e a de coisas de higiene e tal, elas são iguais. Quando eu fiquei grávida da Lívia, eu comprei esse kitzinho assim pra levar pra maternidade. E desde então é o meu favorito que eu uso pra viagens. Aqui eu coloquei na minha bolsa de mão, geralmente eu gosto de viajar com uma bolsa de mão, tipo, muito pequena. Viajo com uma bolsa de mão super pequena. Só que eu tô com o pensamento que talvez a gente vai ter que despachar essas bagagens de mão. Porque como é a gente vai de avião, tá? Só pra vocês entenderem, eu não sei se eu falei isso aqui no vídeo, mas eu vou de avião. Só que como é um voo, tipo, dentro do estado, os aviões são menores. Então, eles sempre pedem pra despachar a bagagem de mão. Então, eu já quero colocar as coisas que eu tenho maior apreço em uma sacola grande, porque aí eu não preciso ficar fazendo isso ali na hora. Eu não gosto de despachar óculos, bolsa, ou alguma coisa que eu tenho muito um valor sentimental. Às vezes, alguma joia, até mesmo alguma peça, alguma coisa assim que eu não quero perder ali. Então, eu coloquei minha bolsinha aqui dentro, que eu vou usar todos os dias, que combina com bastante look. Essa bolsa também acaba que eu consigo usar lá, caso a gente vá no clube. Eu não sei se a gente vai no clube, vai em piscina. Então, acho que fica bom também pra usar com as meninas. Essa bolsa eu ganhei da minha mãe. Eu tenho outros tamanhos de Longchamp. Só que esse tamanho aqui, olha, que é tipo bem bolsa mesmo, ele é muito bom pra usar em viagens, porque a sacola é muito leve, sabe? Então, quando você coloca peso, o peso que é adicionado é apenas dos itens e não da bolsa. Porque muitas vezes tem bolsas nesse formato, assim, até de viagens, que a bolsa é muito pesada. E aí, na hora que você coloca as coisas dentro, fica praticamente sustentável pra carregar. Então, eu acho que vale super a pena essa bolsa, tá, gente? Aqui no Brasil, vende online. Mas se você for ou tiver alguém que tá viajando pra fora, ou na Europa ou nos Estados Unidos, o preço é muito mais em conta. E aí vale a pena se programar pra comprar. Porque uma bolsa dessa aqui, sai um preço de uma mochila da Kipling. Tipo, o preço da mochila da Kipling, mais ou menos, que eu comprei no Brasil aqui. Então, eu acho que vale a pena, sabe? Tipo, ela tem só um saquinho aqui, que eu coloquei o documento da Juju. E olha que fofo, gente, o documento dela. Tá precisando atualizar, tá mais parecendo a Lívia do que a Júlia. E coloquei também necessaire, carteira, minhas coisas pessoais também, celular, carregador de celular, vou colocar tudo aqui. Eu não vou levar o computador dessa vez, porque é viagem mais rápida. E aí o que eu precisar fazer do trabalho, eu vou fazer no celular.
Tá tudo pronto aqui, ainda tem espaço se o Lucas quiser colocar alguma coisa aqui na minha mala, porque ele vai dividir a mala dele entre a mala da Juju e a minha mala. Então, acho que vai caber aqui as coisas do Lucas de uma forma bem tranquila. Essa mala de mão aqui, ela é um pouco maior, sabe? Olha, é bem grandona. Ela é uma mala de mão meio de voo internacional, vamos colocar assim, porque ela... nos padrões exigidos ultimamente, ela tá um pouquinho maior, mas vou levar ela, eles vão mandar eu despachar, eu já tô sabendo disso, então eu já tô levando tudo aqui dentro. Porque aqui cabe mais coisa. Eu achei que a gente ia viajar com 4 malas de bordo desse estilo, e estamos viajando só com 3. Uma bolsa, o Lucas vai com a mochila dele, porque ele sempre leva computador, e a bolsa da mochila das meninas. Então acho que eu estou assim... no lucro. E falando em viagem, gente, e como eu comentei da viagem que eu coloquei as cartolinas na janela e você ficou super curiosa, foi a última vez que eu viajei pro Iberistar. Eu vou deixar o vídeo aqui do lado pra você assistir e conferir. Tem um vlog que eu fiz lá do hotel mostrando as novidades pra quem não conhece o complexo. Então vou deixar o vídeo aqui pra você assistir logo em seguida. Um beijo grande e até o próximo vídeo.